Olá, o Estação Cultura está no ar. Hoje é um especial direto da praia de Capão da Canoa, aqui no litoral norte gaúcho. E no programa de hoje, nós vamos conhecer os projetos para 2014 da Casa de Cultura Érico Veríssimo, que é aqui no município. Vamos receber também o pessoal da Casa do Artista Caponense, que teve o projeto selecionado dentro do Proposta Ponto de Cultura do MINC. E ainda, vamos começar este programa com música. Conosco, a banda Esperandires. Vamos lá, por favor? Foi assim como ver o mar a primeira vez que meus olhos se viram no seu olhar. Não tive a intenção de me apaixonar, mera distração, e já era momentos de se gostar. Obrigado, Adriana. Pô, que escolha perfeita de repertório, né? Aquele momento de mar. Maravilha, estamos aqui. Bom, só um toquezinho, o pessoal Esperandires vai estar conosco durante todo o programa de hoje. Eu começo te perguntando rapidamente, por que Esperandires? Sim, Esperandires é o nosso sobrenome, na verdade, Esperandir. Então, aí três Esperandir,
deu Esperandíris. Tudo uma, em família. E uma brincadeira também, que a gente participa de festivais, na verdade. Isso veio de um amigo nosso, um parceiro, Jaime Vaz Brasil, que veio com esse nome. Batizou. E batizou com Esperandíris. Oh, ótimo. Bem, e agora eu recebo Felipe Dyer, ele que é assessor do Departamento de Cultura da Casa de Cultura Érico Veríssimo aqui de Capão da Canoa, e também Clóvis Volkmer, ele que é coordenador do projeto Arte para Todos, um projeto que vai ser desenvolvido aqui no município dentro da programação 2014 da Casa de Cultura. Tudo bem, Felipe? Tudo bem, é um prazer estar aqui, a gente agradece a oportunidade. Esse momento de verão também é um momento de colocar em discussão e também divulgar para a comunidade os projetos do ano, né? Muitos veranistas estão por aqui, então é importante colocar essas ações em contato com a comunidade. O que vai acontecer durante todo o ano de 2014 na Casa de Cultura? Bom, primeiramente, a gente vai começar o ano com as oficinas culturais do projeto via Secretaria do Estado da Cultura, Arte para Todos, em paralelo com as atividades das oficinas culturais que acontecem via Secretaria Municipal de Educação. Então, nós temos oficinas de dança, de canto, de instrumentos musicais, iniciação, flauta e teclado, né, aliado ao projeto do SEDAC. A Casa de Cultura hoje ela contempla várias entidades do município que se beneficiam, né, e usufruem do espaço. Nós temos a Casa do Artista Caponense, nós temos o Lions Club, que faz um trabalho de alfabetização voluntária, né, para o pessoal de terceira idade, fantástico. Nós temos a Fundação Pro Música, né, que trabalha com coros, que também se beneficia da casa. Então, nós temos várias entidades que utilizam e trazem públicos específicos para usufruir do espaço Casa de Cultura Érico Veríssimo. Bom, e entre essas ações deste ano está, então, o projeto Arte para Todos. Esse projeto, ele é coordenado pelo Clóvis Volkmer. Tudo bem, Clóvis? Tudo bem. Bom dia, Nilton. Obrigado pela oportunidade, né, de falar um pouco do nosso projeto, né? O projeto Arte para Todos é um projeto que nós vamos desenvolver aqui na comunidade em parceria Prefeitura Municipal de Capão da Canoa e a Secretaria de Cultura. É um projeto que vai ter uma duração de 4 meses. Nós iniciamos as inscrições para as oficinas que nós vamos ter agora no mês de março. São oficinas de canto, música, dança e teatro. Destacando que são oficinas gratuitas, né, o que vai permitir o acesso da comunidade como um todo nas nossas oficinas, né. Entendemos que é uma forma importante que nós temos para a nossa comunidade de inclusão, de uma inclusão social, né, de trazermos essas pessoas para a prática de uma atividade ligada à cultura, ligada à arte, né? Então, é um projeto que nós destacamos bastante, né, e que vai ser desenvolvido na Casa de Cultura Érico Veríssimo. E, entre outros objetivos que nós temos, é justamente esse: divulgar a cultura, né, aproximar a cultura da comunidade e trazer a comunidade e vários segmentos dela para dentro da Casa de Cultura Érico Veríssimo. Bom, o Clóvis Volkmer, ele também ele é artista visual, ele tem o ateliê dele ali na Praia de Arroio Teixeira, né? Eu tenho um ateliê na Praia de Arroio Teixeira, onde eu faço minhas atividades de pintura e escultura, né? Então, coloco à disposição também aqueles que quiserem conhecer o meu ateliê, logo ali na entrada de Arroio Teixeira, né? Então, ali a gente sempre tem algumas atividades ligadas à arte, né? E a gente reúne ali amigos, né, para fazer um pouco de arte, fazer um pouco de escultura, fazer um pouco de pintura, e nos reunimos para ouvir música. Recentemente, eu e o Felipe organizamos um encontro de pessoas ali para ouvir músicas em disco vinil. Porque a atividade cultural é isso, né? É uma atividade basicamente de encontro, né? E eu acho que a partir desses encontros é que os projetos também acabam se concretizando em redes, né? Em redes de grupos, redes associadas aos governos, enfim, às verbas públicas e outras. Mas a grande maioria dessa iniciativa, né, de querer produzir algo e colocar em movimento. E o mais interessante é que, a partir dessas reuniões, a gente percebe que as políticas públicas hoje de cultura, elas estão privilegiando essas ações. Então, o município de Capão da Canoa, né, mesmo não sendo um foco de atenção grande como Porto Alegre, por exemplo, a gente tem os benefícios de uma ação pública cultural através da Secretaria de Estado, ações via editais que oportunizam ações territoriais que privilegiam esse acesso, a inclusão através da cultura.
Daqui a pouco, no próximo bloco, nós vamos estar falando do ponto de cultura que foi recebido pela Casa do Artista Caponense, que tem sua sede lá na Casa de Cultura Érico Veríssimo, que fica onde? Fica na Avenida Flávio Bojanowski, número 789, da Paraguaçu para o lado da Serra, como o pessoal costuma ter a referência. Para baixo da Paraguaçu é o mar, para cima a Serra. Legal, obrigado Felipe, obrigado Clóvis pela participação de vocês aqui. O Estação continua, a Estação Cultura continua aqui no litoral, mas antes vamos conhecer um pouco da agenda cultural que está acontecendo em todo o estado. Amanhã a banda Saldanha realiza o Pocket Show na FENAC, no Barra Shopping Sul. A partir das 7h30 da noite, os músicos se apresentam e autografam o CD e DVD ao vivo. Na sexta-feira e no sábado acontecem os desfiles do Grupo Especial do Carnaval 2014 de Porto Alegre. As atrações podem ser vistas no Complexo Cultural do Porto Seco. Hoje as bandas Space Rave, Bife Simples e o Carabala se apresentam na Cuco. A Casa Noturna será palco da reunião de artistas de diferentes gerações para celebrar o rock and roll a partir das 22 horas. E antes do intervalo, duas notícias tristes. Na tarde de ontem, faleceu Maria Camargo, ela que era viúva do artista Iberê Camargo. Ela morreu aos 98 anos de idade, de causas naturais. Há 20 anos, Maria Camargo, ela era responsável pelo acervo do marido e criou a Fundação Iberê Camargo em 1995. Outro falecimento foi do músico espanhol Paco de Lucía na madrugada de ontem. Aliás, na madrugada de hoje, e o guitarrista, tido como responsável pela renovação do ritmo flamenco pelo mundo, sofreu um ataque cardíaco em Cancún, no México, aos 66 anos de idade. Bem, nós vamos a um breve intervalo e voltamos daqui a pouco com mais notícias culturais aqui ao vivo, direto de Capão da Canoa, em instante só.